nome é o Cacife. Elas me chamam de Patife. Já vem fazendo strip, arranco todas suas grifes, certeiro. E aí galera, beleza? Quem tá falando é a Patife, sejam muito bem-vindos à melhor hora do dia, Rocket League, pessoal. Se... Ih, caralho, o brother já foi defender. Deu muito ruim. Calma. Ai, não, filha da puta! Já começamos levando 1-0. O brother que tava na minha frente voltou pra defender, o que quebrou completamente minhas pernas. Olha que bosta. Olha que bosta, que vacilo, velho. O brother ficou parado no... Puta, que vacilo, mano. Eu não acredito nisso, sério. A gente já começou tomando um gol aqui de tonto. Que ódio. Eu fiz um estilão dinheiro nesse carro aqui, tá? É o carro da DLC, então eu acho que a gente tem que ostentar, entendeu? Quem compra DLC assim tem que ostentar, leque. Essa é a meta. Opa, conseguimos sair. Beleza, calma. Ih, carai. Boa, jogamos na parede. Calma que ainda dá. Acho que rolou um drible aqui, hein? Não, perdemos a bola. E beleza. Nossa, que partida tenebrosa, velho. Que partida tenebrosa, não tem 30 segundos, tá 2-0 já, tiozão. Tá 2-0, a gente tá só se rodando aqui. O meu lado assim não tá tão ruim, tá ruim, mas não tá tão ruim, dá pra jogar. Eu descobri que minha internet, aparentemente, eu vi mais pessoas com a fibra da Vivo com problema de conexão com o Rocket League. Então, deve ser algum problema, alguma vivice, né, alguma vivice é as coisas da Vivo, né. Deve ser algum bug Vivo Lots. E o que que tá acontecendo, cadê meu time? O que meu brother tá fazendo ali parado dentro do gol dos caras, mano? Eu não entendo qual que é a parada de uns brothers, sabia? Eu não entendo mesmo, assim. Eu não sei se ele... Será que ele é do time dos caras ali? Ele tá, tipo, sacaneando só? Ele tá aqui trolando? Ah, não é possível, porque esse brother aqui, ó, esse cara foi o que me tirou do gol, não fez nenhuma defesa. Tá estranho, velho. Tá estranho. Eu não sei se ele tá tentando trollar. Acho que ele tá tentando trollar, velho. Eu acho honestamente que ele tá tentando trollar. Eu acho que eu caí com um troll, mas vamos lá, vamos se esforçar. A partida começou desastrosa, menos de um minuto, 3-0. Tá triste a coisa aqui, tá bem triste mesmo, assim. E eu tô aqui passando aperto. O carinha da van, eu tô vendo que tá se esforçando, mas o outro brother, velho... Ó, cadê o cara, mano? Ele tá lá no ataque dos caras sem noção nenhuma. Ou é uma criança jogando, não sabe o que tá fazendo, tá só esfregando o controle... Ou ele tá bêbado, né? Ou ele tá sacaneando. Ele tá lá dentro do gol dos caras. Eu acho que ele tá sacaneando. Eu tenho muita certeza. Ó, ele tá sacaneando, mano. Caralho, que maluco otário, velho. Que otário. Caraca, qual que é a parada de um cara fazer isso, mano? Agora eu errei ainda. Eu tô até meio desconto. Caraca. Caraca, qual que é a parada, brother? Eu nunca vi. Que filho da puta, mano. Ele jogou a bola e tava dentro do gol dos caras e jogou a bola contra o nosso gol, mano. Caralho, como assim? Happening. Caralho, como assim, velho? Isso é louco, mano. O maluco, ele tá dentro do gol dos caras, tipo... Loucão, tio. Ah, caralho, sério. Caralho, a melhor chance que eu tenho é eu desperdiço desse jeito tosco. Mano, o cara fica lá... Eu não tô entendendo, mano, na moral. Eu não tô entendendo mesmo, assim. Sei lá, eu não tô jogando bem também. Não é culpa só do cara, mas... Mas eu só não tô entendendo o que ele tá fazendo, ó. O outro brother tentou ir pro gol. Eu não tô entendendo, Javes. Eu não tô entendendo, Javes. Na moral, vamos continuar jogando. Vamos ver se a gente consegue aí descolar o que se passa nessa partida aqui que tá estranho. Ô, brother, mano. Lá no gol dos caras. Parado dentro do gol dos caras, velho. Cê é louco. Ele começou. Eu não tô... Mano, esse cara tá trolando, velho. Eu caí com um troll filha da puta. Eu não acredito nisso, velho. Será que o time dos caras tem 4 pessoas? Ou será que ele é só otário mesmo? Ele só quer sacanear só. Já era, levamos mais um, mano. Daí eu e o outro brother tentando defender aqui. A gente tá jogando mal pra caralho. The Blind Man. The Blind Man é o cara, ó. Nice shot. Que cuzão, mano. Que cuzão, velho. Eu não entendi essa parada, não. O maluco tá trolando. Não sei qual que é a parada. Eu vou reportar ele, tio, se der. Ó, vamos seguir ele. Vamos ver o que ele tá fazendo. Não, não vou nem conseguir seguir, mano. Ó que merda. Levamos mais um. Ah, já era, tiozão. 6-0, mano. Que coisa estranha, velho. Caraca, o que ele fez, ó? Ele ficou pulando e sambando ali, velho. O outro brother ficou parado. Caralho, que time de filha da puta, velho. Ô, vou cortar essa partida, pessoal. Não vou filmar esse bagulho aqui, não. Caralho, que zoado. Os caras tão parados ali, ó. Que merda. Olha só. Que cocozation, mano. Que cocozation. Caralho, eu tô meio correndo sozinho aqui na treta, tio. Não tô sacando qual que é a dos brothers. Ó, levamos mais um.
Ah, não, chega. E o cara tá dando nice shot, olha que cuzão, que bunda mole do caralho. Eu vou cortar, pessoal, eu vou cortar. Vamos esperar aí a próxima partida, porque sem condições, mano. Só voltamos, estamos aqui para mais uma partida, jovens. Um dos brothers que tava na outra partida veio aqui nessa, mas era do outro time. Esse cara tava jogando bem, que era esse Fabast aí. Mano, eu tô bem puto com a última partida, sério. Foi bem ridículo a postura que os caras... Mano, tipo, o brother que tava jogando parou, porque ele se ligou que o outro cara tava trolando. E, mano, o maluco começou a tentar fazer gol e tal. Ah, que escroto, velho. Sério, eu fiquei bem puto. Nossa, eu fiquei muito decepcionado, tá ligado? Tipo... Nunca tinha rolado um bagulho desse. Já vi cara da Rage Kit, tá? O Rage Kit me deixava puto. Mas você entende quando o maluco é covarde. Agora, quando o maluco é otário, você não entende, né, velho? Enfim, bom, passou. Vamos pra próxima partida. Vamos sambar nessa bagaça aqui. Estou com boost, quase levamos gol, mas eu acho que o contra-ataque aí é nosso, hein? Ou não é não, já os caras já defenderam. Agora o time tá correndo, cacete. Agora tem garra aqui. Estou sentindo vontade desse time de vencer, caceta. Ai, errei feio aqui o saltinho, mas beleza, até que deu. Ah, mas deu mais ou menos. Eu estou seguindo o estilo de dinheiro, acho que eu falei no começo do vídeo, né? Então eu tô com turbo de dinheiro, cartola, antena de dinheiro e rodas de dinheiro. Que a gente é ostentação, né? Que a gente aqui é ostentation. Ah, sério que eu fiz aí, que eu passei reto assim? Caralho, bola ficou na parede. Eu não tô jogando muito bem hoje não, jovens. Estou chateado aí com o meu desempenho nessas partidas. Mas tudo bem, sempre tem dias ruins, né? Ai, caralho, o cara salvou muito lindamente, tiozão. Calma. Beleza, conseguimos pegar aqui. Ai, errei. Ai, cacete, essa bola tá quicada pra cacete. Tá difícil. Nossa, agora foi boa. Agora foi boa. O cara fez uma epic save também, rapá. Calma aí. Eita, cuzão. Cruzou. Cruzou mal, beleza. A gente vai se posicionar aqui por dentro do gol. Vamos dar a volta, eles vão bater. A gente tem que pegar. Caraca, que perigo, véi. Que perigo, véi. Vai tirar. Ui, tá nóis. Consegui tirar? Consegui, beleza. Mais ou menos, né? Porque eles vão... Não, boa, o brother pegou. A gente tá montando mais um contra-ataque. Estamos indo bem, uma partida equilibradíssima. E agora? E agora, cuzão. Caralho. Abrimos o placar, jovens. Que bom, que bom. O brother só ajeitou. Foi linda a ajeitada do cara, hein? Foi uma assistência de clássico, tipo uma assistência de calcanhar, tá ligado? Tipo, você é louco. A gente só finalizou, tá sem goleiro, então vamos nós pro gol. Opa, não trava não, carrinho. Beleza. E agora a gente tem que já começar a cantar a bola aqui, ó. Uma bola perigosíssima. Não, saiu. O pessoal quicou pra fora, beleza. Agora é hora da gente partir pro contra-ataque. É agora, peraí, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Ai! Ai, cacete, meu brother, ficamos se batendo ali pra ver quem fazia o gol, nenhum dos dois fez. Tá, agora é a hora que eu vou chegar aqui. Tchablau! Salvei o gol, senhores! Eita, cuzão! E aí, meu time já emendou ali. E a assistência foi minha. Olha a jogada, olha a jogada. Vamos ver se... Ah, não apareceu. A bola vindo pro gol, cheguei com tudo, bati, aí eles bateram na bola, sobrou pro Flightless, que foi o cara que ajeitou pra mim. Então, está paga a assistência, senhor. Ai, como é gostoso. Mano, essa partida compensou a última. Eu tava irritada, mas essa aqui foi gostosa, essa aqui foi tranquila, sabe? Uma partida disputada, do jeito que a gente gosta. Ai, cacete. Nossa, consegui ainda prever o movimento dele. Deixa eu ver se consigo pegar aqui. Ah, não consegui pegar o turbinho. Ah, mas fizemos, moleque. Fizemos com mais uma assistência minha. Uma assistência muito bem feita minha. Porque, ó, tava sem turbo. Consegui prever a movimentação. O Fabast só chegou e teve que empurrar para o fundo das redes. 3-0. Falta metade da partida ainda. Mas a gente tá indo bem, velho. Meu time aqui se encaixou bem. Eu estou jogando bem pra caramba. Tô dando um pouquinho de sorte, né? Isso é importante mesmo. Agora deu ruim. Toma. Ah, não, cara. Boa, tirou. Tirou aqui, ó. Tirei. Já peguei o Turbation. Ih, não tirei 100%, não. Consegui vencer essa. Boa, jogamos lá pra direção do gol. Ah, consegui driblar eles. Eu não sei se alguém tava pronto ali pra pegar o rebote, mas eu tirei, velho. Eu não deixei. Ajeitei pro meio. Será que alguém chega batendo? Não, ninguém. Ninguém, só o dos caras mesmo. Mas tudo bem, tá muito bem já. Mas a partida está gostosinha de jogar. Caralho, esse cara veio voando muito bem, tiozão. Acho que ele foi o que chutou, velho. Até eu vou falar que foi nice shot. Ó, ele chutou, ajeitou, bateu, ele veio. Nossa, que golaço, tio. Ô, sempre que alguém joga com aquele paladin bem ali, faz golaço, mano. É um negócio incrível, velho. Caramba. Vamos pra cima de novo. Caraca, tio. Ai. Nossa, Fabato, você tem que salvar essa, velho. Boa, garoto. Salvou. Vamos por fora aqui, ó. Eita. Pera aí, peguei aqui o Turbets. Bola pro gol, vai entrar mais uma. É 4-1, jovens. E teve erro ali do Pancho, pelo jeito que ele mandou um ups ali, ó. E ele ajeitou pra nós.
Foi o Pancho que ajeitou pro Flightless. E o Flightless agora me passou porque ele fez um gol a mais, jovens. A minha disputa agora não é com outro time, é com o Flightless. Pra eu ser o MVP. Quero ganhar de MVP. Vamos ver o que vai acontecer ali. Eles tiraram a bola, rebatidona. Uou, beleza. Tirei mais ou menos. Não, ajeitei pros caras. Boa, time. Tirou. Pera aí. Ih, cuzão. Caraca, que golaço do Pancho. Compensou, compensou, velho. O maluco jogou na parede e conseguiu acertar. E eu que errei, na verdade, né? Eu tirei essa bola mal pra cacete. Olha, caralho. Eu não sei se ele queria fazer isso não, mas mandou bem pra caralho, né, tio? Mandou bem pra caralho. Vamos lá, a gente tem que... Deixa eu ver. Não adianta rasgar na bola, não. Aqui vale mais a pena ir pra defesa mesmo. Tá 4-2. Se a gente levar mais um gol, a situação fica complicada pra gente, senhores. Bola veio alta. Que cara... Ai, cacete. Ainda bem que os caras erraram, tio. Agora é nóis. Empurra. Empurra pro gol. Não, errei. Errei, errei. Pega o turbo. Calma, volta. Bola que coça, que cai, nóis. Ih, cuzão. O cara jogou pro nosso gol, velho. Não, o cara jogou pro nosso próprio gol, velho. Caraca. Olha os caras usando. Great pass, great pass. Caraca, como assim, velho? Meu time. Ele mandou um ups. Pior que é o cara que vai ganhar MVP ainda no meu lugar. Mano, 4-3. Ficou perigosa a partida. Que partida gostosa. Assim que Rocket League tem que ser, cacete. Ah, caralho. Que merda. Pensei que eu ia sair pegando essa bola aqui. Okay. Eles foram pra lá. Eu estou sem turbo aqui. Deixa eu pegar os turbos que tiverem pelo gol. Cara, na moral, acho que eu vou ficar no gol, velho. Acho que é mais seguro do que eu tentar ir lá fazer gol. Acho que é melhor eu ficar no gol, né? Não. Tá 4-3, a gente tá faltando menos de um minuto pra terminar a partida. Se os caras chegarem aqui, é bom que tem alguém aqui na defesa, né? Bola recuada ali. Vai chegar, vai ter chute, vai ter chute. Vamos se posicionar bem, né? Meu Deus, eu não posso fazer isso, mano. Calma. Tem que ficar meio atrás aqui assim, ó. Boa, o cara conseguiu tirar. Ufa, ainda bem, Flightless. 30 segundos, jovens, 30 segundos. Tá um aperto essa partida aqui, tá um aperto. Tô com 70 de turma, então dá pra fazer uma boa defesa aqui, quer coisa. Tô tenso, time, tô tenso. 20 segundos, os caras tão vindo pro contra-ataque. Ataque final deles, eu não vou sair nessa bola não. Eu não vou sair nessa bola não. Deixa vir, deixa vir. Não, não vem não, não deixa não, quer dizer, não deixa vir, né? Se for pra vir, que venha, não sou eu que vou sair lá e buscar. Calma. 4, 3, 2... acabou! E é assim que vamos terminar mais esse vídeo de Rocket League. Se você gostou, não esquece de avaliar, deixando seu joinha, o seu favorito, se inscrevendo no canal para muito mais conteúdo. Eu espero vocês numa próxima. Um abraço do Patife, até lá e valeu!